Boa noite. Secretário de Cultura de Santos é indiciado pelo acidente que aconteceu no sambódromo no carnaval deste ano. 4 pessoas morreram e outras 5 ficaram feridas. O secretário de Cultura de Santos chegou no 5º Distrito Policial acompanhado do chefe de departamento de eventos, Rafael Marinho, e o servidor público, César Augusto Cantarino. Foram direto falar com o delegado que acompanha o caso e, quando saiu, o secretário disse que não concorda com a decisão da polícia. Eu acho que é uma precipitação do delegado, né? Até porque a questão do AVCB, o auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, né? Havia um relatório de análise de risco de toda a área do sambódromo. Segundo, o evento aconteceu fora da área do sambódromo, portanto, não estava contemplando a área em que havia necessidade do AVCB, não ocorreu dentro dessa área. E um outro aspecto, que é um aspecto técnico, é que o regulamento das escolas de samba não previa a exigência do ART, que é a anotação de responsabilidade técnica, inclusive. Esta vai ser uma das determinações para o próximo carnaval, que nós já estamos cuidando disso. Esta é a terceira vez que o secretário de Cultura presta depoimentos aqui na delegacia. Ele e os outros 2 foram indiciados por homicídio culposo, quando não há intenção de matar e lesão corporal. 3 integrantes da escola de samba Sangue Jovem também já foram indiciados. Entre eles, o presidente, o diretor de agremiações e o diretor de harmonia. O acidente com o carro alegórico foi durante o 2º dia de desfile das escolas do Grupo Especial de Santos. Após atravessar a passarela do samba, integrantes da Sangue Jovem tiravam o carro alegórico da dispersão quando o veículo encostou na fiação elétrica da Avenida Nossa Senhora de Fátima. 3 rapazes morreram na hora. Uma moça que estava na calçada de casa também foi atingida pela descarga e não resistiu. O teor dos depoimentos desta terça-feira não foram divulgados. Agora, um inquérito deve ser concluído em até 30 dias e depois remetido ao Ministério Público. O advogado de defesa do secretário, do chefe de departamento de eventos e do servidor público disse que já recorreu. Não há responsabilidade a ser atribuída ao Dr. Raul, ao Rafael e ao César. Isto porque não há nexo de causalidade entre o evento e a função exercida por eles. Após a queda de 2 placas em uma das principais avenidas de Santos, há pouco mais de um mês, a Prefeitura realizou uma fiscalização em letreiros e totens e encontrou 624 irregularidades. 393 laudos técnicos foram solicitados. Medo, né? Insegurança. E a gente anda olhando tudo agora, né? E acho que é bom tomar cuidado mesmo. A gente está passando, ninguém fica olhando para cima, pensando onde vai ter uma placa, né? Ninguém vai imaginar que a placa talvez não tenha manutenção e possa acontecer uma fatalidade dessas. E a preocupação dos munícipes não é à toa. A fiscalização notificou 624 edificações com irregularidades na região. 231 letreiros devem ser removidos por apresentarem sinais de degradação. O bairro com maior número de irregularidades é o Gonzaga, que teve 147 edificações notificadas, seguido do Campo Grande com 77. Em terceiro lugar na lista vem o Boqueirão, com 48 placas em situação de risco. Poder verificar junto aos proprietários, né, desses equipamentos se eles possuem os laudos, né, técnicos que eles são obrigados a ter, né? Todo equipamento que é adicionado ao imóvel, a prefeitura exige que ele seja feita uma vistoria técnica por uma pessoa especializada, e esses laudos eles têm que ficar de posse dos proprietários. A falta do laudo implica em multa de R$ 1.003. Instalações sem licença podem receber autuações entre R$ 4.000 e R$ 19.000. O proprietário não tiver o laudo, ele já sofre uma penalidade, uma multa, né, da ordem de R$ 1.000 no primeiro momento. E ele é intimado, num prazo de 24 horas, apresentar o laudo e a documentação necessária que comprove a regularidade e a manutenção desse equipamento. A prefeitura ela tem todas as possibilidades, né, no caso desses equipamentos especificamente, de obrigar, né, ao proprietário ou a demolir, né,
ou a recuperá-lo no prazo que for estabelecido. No início do mês foram registradas duas ocorrências gravíssimas. O totem dessa concessionária automotiva na Avenida Ana Costa, no bairro da Vila Matias, caiu. A forte ventania pode ter contribuído para o acidente, mas segundo um funcionário que não quis se identificar, a base da estrutura estava enferrujada. Quatro veículos foram atingidos, mas ninguém se feriu. Já o aposentado Luiz Carlos Schneider não teve a mesma sorte. A placa dessa agência bancária aqui no Gonzaga em Santos caiu na cabeça dele no dia 4 de setembro. Ele chegou a ser socorrido, mas não resistiu. A perícia ainda não concluiu as causas do acidente. Logo depois do acidente, eu estava passando via ambulância tudo e a gente se preocupa, né? Porque pega só na Avenida Ana Costa são muitas placas. Então, assim, se o pessoal não se conscientizar, fazer a manutenção correta, é bem preocupante. Precisa realmente ter uma averiguação da prefeitura com relação a essas placas. A população fica numa instabilidade, com uma certa preocupação em estar passando pelas calçadas, porque a gente não tem uma segurança em relação a isso. Atenção, motoristas! Os radares de velocidade no trecho entre os quilômetros 48 e 52 da pista sul da Anchieta começaram a multar a partir de hoje. O limite é de 50 km por hora. Nos últimos 15 dias, a Ecovias realizou uma campanha de conscientização. Ao todo, o percurso conta com 6 radares. Segundo a concessionária, o objetivo é evitar acidentes. Quem comete a infração tem de pagar R$ 85 e ainda leva 4 pontos na carteira de habilitação. Começou a valer em Guarujá uma lei que deve diminuir o número de veículos abandonados nas ruas da cidade. Mas a prefeitura está com dificuldades para cumprir essa determinação. Agora, a prefeitura de Guarujá é obrigada a retirar veículos abandonados das vias públicas. Eles vão ser trazidos para os pátios municipais. Isso quando tiver espaço. Hoje nós estamos com os pátios, né, totalmente lotados em razão de veículos recolhidos pela Polícia Civil, Polícia Militar e pela própria Prefeitura. Então hoje a maior dificuldade é essa, porque nós não temos local, né, espaço nos pátios para isso. Hoje Guarujá conta com 3 pátios. Nesse aqui, que fica no bairro Santo Antônio, a Prefeitura precisou improvisar. Alguns veículos trazidos para cá foram colocados em vagas reservadas para funcionários. Isso porque a área apropriada está lotada. Os 3 pátios têm cerca de 2.200 veículos. Alguns são de responsabilidade da Prefeitura, outros do Estado. A solução é que cada órgão competente faça o leilão dos seus veículos, né? Nós já tivemos informações que o DETRAN já está, né, reativando a comissão de leilões para que possa efetuar antes do final do ano o leilão que compete a ela. A Polícia Civil, estamos aí em gestões administrativas conversando e solicitando que se faça o leilão o mais rápido possível. E a própria Prefeitura já está também tomando as medidas administrativas para a realização dos leilões dos veículos removidos, né, abandonados nas vias públicas. Cerca de 250 já são considerados abandonados. Depois de 90 dias, vão para leilão. Antes disso, a prefeitura paga caro pela manutenção no pátio. Por mês, são cerca de R$ 100 mil, gastos com guinchos, funcionários, combustíveis e manutenção do equipamento. Nós precisamos de que tenha espaço, segurança, iluminação, né, dentro de um pátio. Não é simplesmente remover o veículo da rua e deixar abandonado em outro lugar. Enquanto o problema não for resolvido, alguns carros vão continuar nas ruas. A seguir, no Dia Internacional do Idoso, toda a animação da terceira idade em Santos. Nós voltamos já. Quase 6% dos moradores da Baixada Santista têm mais de 60 anos. Só em Santos, eles são mais de 80 mil. E as cidades da região prepararam uma programação especial. Afinal, hoje é o Dia Internacional do Idoso. Quem passou pela Praça Mauá pela manhã viu toda a animação do pessoal da terceira idade. Música em plena Praça Mauá. Deixa de lado essa coisa que tem coisa. Ana Rosa, vem me ver. E o que não faltou foi a animação desse pessoal. Essa ciranda que me deu foi minha, que mora na ilha de Itamaracá. As apresentações
apresentações foram para comemorar o Dia Internacional do Idoso. E nada melhor do que uma festa assim, já que um quarto da população de Santos é da terceira idade. E valeu de tudo, principalmente se divertir, porque dessa maneira eles conseguiram algo essencial. Vida. Muita vida. E vida alegre. A Semana do Idoso em Santos é realizada em parceria com a Unisanta, que a partir de amanhã e até sexta-feira vai oferecer vários serviços de saúde de graça no campus, como teste de glicemia, avaliação nutricional e aferição de pressão arterial. A programação completa está no Santa Portal. E quem está à procura de emprego não pode perder essa oportunidade. Os shoppings da Baixada Santista já estão recebendo currículos para preencher vagas temporárias. São quase 2 mil para este fim de ano. Com a chegada do fim do ano, comércios da região começam a seleção para preencher as vagas temporárias. Os lojistas de shopping são os que mais contratam. A estimativa esse ano é que sejam abertos 1.830 postos de trabalho. Só neste shopping de Praia Grande são 710 nas 220 lojas. Sai na frente aquele que tem alguma experiência. Mas também o que nós percebemos é que as lojas acabam dando oportunidade para aqueles que não têm experiência ou que possuem pouca experiência. O varejo permite isso. Mas o mais interessante é que quem se destaca pode ser efetivado no cargo. Robeilson é um bom exemplo. Vendedor nesta loja de brinquedos vai completar 2 anos efetivado. Comecei em outubro do ano retrasado. Voltei em dezembro, aí fiquei fixo. É uma forma de você já avaliar o candidato temporário e os maiores destaques, eles acabam retornando ou são efetivados. As funções mais procuradas são balconista, caixas, fiscais de lojas, repositores e estoquistas. Outro ponto positivo para o trabalhador temporário é que ele tem direito aos mesmos benefícios de um funcionário contratado. A contratação, todos seguem CLT como um trabalho temporário. Futebol. Sem vencer a 3 jogos, o Santos enfrenta o São Paulo amanhã às 9h50 da noite na Vila Belmiro. No último treino antes do clássico realizado agora há pouco, o técnico Claudinei Oliveira conversou com o grupo por cerca de 40 minutos no gramado do CT Rei Pelé, sem a presença da imprensa. A principal novidade da equipe é a entrada de Leandrinho no meio de campo. Com isso, Cicinho volta para a lateral direita e Bruno Pérez deixa o time titular. Montijo machucado e Gabriel servindo a seleção sub-17 estão fora. O Peixe é o 9º colocado no Brasileirão com 33 pontos. Já o São Paulo é o 16º com 27. Líder da primeira divisão do Campeonato Paulista de Basquete, o Inter Fupis entra em uma fase decisiva da competição. Se vencer 3 dos 5 jogos restantes do retorno, a equipe santista conquista antecipadamente a classificação para a semifinal. O campeão garante vaga para a divisão especial do Paulista do ano que vem e para a Liga Brasil 2014. Este é o armador da equipe, Cauê. Ou melhor, este é Cauê. A cara de menino esconde a experiência do jogador. 31 anos, mais de 10 como atleta profissional. Na competição, tem sido o cestinha da equipe. É um time que não tem muita gente, que são acho que 8 ou 9 adultos. Isso facilita porque fica mais tempo na quadra, cada um cria mais personalidade no jogo. E o esquema de jogo dele, junto com os outros companheiros nossos, está favorecendo o meu jogo. Está dando certo, estou conseguindo fazer jogar, estou conseguindo jogar. E as vitórias estão vindo junto, isso ajuda também, né? Quando está ganhando, tudo fica mais fácil. Entre os atletas mais experientes da equipe está o Ala Silvio, de 34 anos. Para o atleta, que é de Santos, o sucesso do time está na qualidade do grupo. O principal fator dessa equipe estar tendo sucesso é o fato de que não tem ninguém querendo aparecer mais do que o outro. Eu acho que todo mundo está colocando o time em primeiro lugar. Não tem aquelas vaidades que geralmente em esporte coletivo tem. Está todo mundo querendo ver sempre o outro melhor. Quando está fora da quadra, apoia quem está dentro. Quem está dentro está jogando, está sabendo que tem que jogar bem, porque tem gente fora querendo jogar também. Então eu acho que isso aí, sem ninguém estar querendo um derrubar o outro, acho que isso aí está sendo o maior ponto positivo da nossa equipe. Com a bola na mão e dentro de quadra, o atual retrospecto da equipe é muito bom. São 6 vitórias e só 1 derrota. Líder da competição.
Mas, para as próximas partidas, o fator que pode fazer a diferença deve vir das arquibancadas. 3 dos 5 jogos que ainda restam vão ser realizados em Santos. E o fator torcida é fundamental. Nós não perdemos nenhum jogo em Santos ainda nesse campeonato. Então, a nossa obrigação, o dever de casa a gente tem feito. E essas 3 partidas são muito importantes. Porque com essas 3 vitórias, se nós conseguirmos e vamos em busca, a gente, teoricamente, liquida em primeiro lugar nessa fase de classificação, o que nos dá o direito de, até o final do campeonato, decidir aqui em Santos. O próximo desafio é amanhã contra o São Caetano, às 18h, na Arena Santos. A entrada é franca. Na minha opinião, é o adversário mais forte que a gente tem no campeonato. É uma equipe tradicional, com uma estrutura muito boa, e que no primeiro turno, lá na casa deles em São Caetano, nós ganhamos por 91 e 86, mas perdendo o jogo inteiro. Nós viramos só no último quarto e conseguimos uma vitória. E daquela vitória em diante, o time deslanchou aí e encaixou, tá dando certo. Queria convidar todos vocês aí para comparecerem aos nossos jogos, torcer pra gente e fazer parte dessa família, porque tá muito legal e a gente tá com tudo aí para tentar ser campeão. Depois do São Caetano, o Inter FUPS enfrenta o América de Rio Preto no sábado, às 16h, também na Arena Santos. E no dia 9, o clube Espéria, no ginásio poliesportivo da Unisanta. Depois do intervalo, as novidades da Santos Arc Deco, as tendências do designer e decoração em 1 minuto e meio. Não saia daí, nós voltamos já. O Outubro Rosa, a campanha mundial de combate ao câncer de mama, foi celebrado hoje em Santos. O laço rosa que enfeita o Palácio José Bonifácio é o símbolo da campanha contra o câncer de mama. O lacinho também estava no peito de autoridades políticas e ativistas da causa que estiveram reunidos na prefeitura. Eles discutiram ações do Outubro Rosa, movimento que nasceu nos Estados Unidos e que se espalhou pelo mundo. A frase este mês tem um toque especial. Faz referência à importância do diagnóstico precoce da doença, que é possível com um simples autoexame. O câncer de mama é o que mais mata mulheres em todo o mundo, mas quanto antes for detectado, maiores as chances de cura. A Causa, a Associação Comunitária de Auxílio Santista ao Portador de HIV, realiza pelo 3º ano consecutivo o Bazar de Primavera. Nos estandes, você confere as principais novidades da estação e ainda pode ajudar quem precisa. Esta é a primeira edição do Bazar de Primavera da Causa. O evento substitui a tradicional exposição de Natal da instituição. No Natal, muitos bazares são realizados e às vezes as datas coincidem. Então, para não haver prejuízo para as outras entidades, e também foi uma ideia de uma das diretoras, a diretora social, então nós resolvemos fazer o Bazar da Primavera. Por aqui tem de tudo. São 40 expositores que apresentam as novidades da nova estação. Monique Haber participa dos bazares da Causa há 3 anos e desta vez apostou na venda de produtos importados. Como as blusas, temos as malhas, uma linha de malha importada, as camisas com tecido importado, mas são bem bonitas e com preços bem vantajosos. Já na mesa de Ana Paula, as marcas famosas são destaque, tudo com desconto. Maquiagem, perfumes, semijoias, bolsas, acessórios, dentre outras coisas. Comprei um creme para corpo, comprei umas lembrancinhas para as minhas filhas, comprei um pão recheado para levar para casa e umas maquiagens. Eu venho todos os anos, mas acho que esse ano está melhor. E é claro que não poderia faltar um espaço infantil com itens personalizados para bebês. Nós temos lençóis, toalhas de banho, fraldinhas, um kit que a gente chama kit passeio, que é para a mãe sair. Tem o kit papinha, que é para a primeira alimentação. Que as minhas amigas estão esperando o bebê, então coisas de enxoval, tudo lindo, roupinhas lindas, tudo para bebê. E além dos expositores, a Causa cede 3 mesas para outras entidades. Uma delas é a Escola de Educação Especial, Nurex, que aproveita a oportunidade para divulgar o trabalho voluntário da instituição. São um trabalho de 30 voluntárias que trabalham em prol de 106 crianças especiais e esse produto vendido reverte em benefício da entidade. Além de mostrar o trabalho das voluntárias, nós podemos arrecadar recursos que ajudam nas nossas obras.
bazar segue até quarta-feira. O horário de funcionamento é das 14h às 20h, na Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Santos. A entrada é de graça. O endereço da associação é Rua Arthur Assis, 47, no Boqueirão. E foi aberta ontem à noite mais uma edição da Santos Arc Decor. Mostra de decoração e arquitetura. Alunos e ex-alunos da Unisanta projetaram e montaram vários ambientes. A 19ª edição da Santos Arc Decor tem como tema o charme de viver à beira-mar. São 33 ambientes que mostram as dicas para acertar na decoração. Esse ano os ambientes são menores, mas condizentes com a nossa realidade. O visitante pode tirar as ideias e fazer em sua casa. O público que visitar a mostra vai conhecer ambientes modernos. Salas, banheiros, cozinhas, jardim, galerias, home theater, sala de jantar, quartos para casal, meninas e meninos. Tudo criado por arquitetos e designers de interiores da cidade. Esse quarto para um rapaz foi decorado por uma ex-aluna da Unisanta. Aproveitei muitos elementos da casa, né, que foram os tijolos aparentes, o piso, né, o taco de madeira. E usei muito tecido, a infraestrutura do vidro, assim, para dar uma modernidade, uma tecnologia no ambiente. Que a ideia era ser rústico, mas eu queria também que fosse requintado. Outro ambiente que tem o selo da Unisanta é esta cozinha gourmet. Ela foi criada por uma equipe de professores e alunos da universidade. Pensando sempre na sustentabilidade, né, no bom senso enquanto projetistas, a gente procurou usar elementos da natureza, usar materiais que têm como base a reciclagem. Um ambiente agradável, mas com alguns materiais sustentáveis, mostrando a parte mais clean, mais moderna, onde tivesse um ambiente todo harmonizado com foco nesses produtos. Eu acho que é interessante, né, você trazer essa nova proposta, ainda mais para um ambiente de cozinha. Então, deu uma outra cara para o bambu, trouxe uma expectativa nova para um material que é pouco utilizado ou pouco valorizado. No lançamento da mostra, a diretoria da Unisanta esteve presente para acompanhar de perto o resultado do trabalho de meses. O mais importante é esse engajamento do aluno, do professor, com cada um desses projetos. Eu acho que essa é a proposta de todos os cursos, de forma que eles estejam preparados a modificar as cidades, o urbanismo, o ambiente. Nós ficamos muito orgulhosos, felizes de saber que hoje esse espaço profissional é ocupado com muita categoria por esses alunos. Além de mostrar as tendências na decoração, a Santos Arc Decor desse ano também gerou empregos temporários. Cerca de 760 vagas foram criadas em diversas áreas. Entre pedreiros, pintores, encanadores, eletricistas, etc., colocador de papel, etc. Então é uma atividade que é bom para a cidade, porque tem esse emprego temporário com essa quantidade toda, e ao mesmo tempo é bom para os profissionais, arquitetos, paisagistas, decoradores, porque eles têm uma oportunidade de mostrar o trabalho deles para um público bem grande. A expectativa é que cerca de 15 mil pessoas visitem o espaço até o dia 3 de novembro. Os ingressos custam R$ 20,00 para um dia ou R$ 60,00 para a temporada toda. A renda arrecadada será doada para instituições mantidas pela Associação de Ex-Alunas do Estela Maris. Que mantém três casas, Creche Madraliques, Centro de Convivência Santa Rita e Centro Profissionalizante Santo Antônio. Então, com essa renda, nós pagamos 13º, férias, manutenção das casas, rescisão de funcionário. É muito importante para a Estela Maris a renda da Santos Arc Decor. E de preferência que seja grande. A casa da Santos Arc Decor desse ano fica na Rua Voluntário Santista, na Vila Rica, em Santos. You're every thought, you're everything, you're every song I ever sing. Summer, winter, autumn, or spring. And were there more than 24 hours a day? Bem legal, vale a pena visitar. E quarta-feira passada foi comemorado o Dia da Radiodifusão no Brasil. O Clube do Choro de Santos aproveitou a data e convidou uma escritora paulistana para lançar o livro Música Popular no Rádio Paulista.
O evento aconteceu no Shopping Pátio Iporanga. Para escrever as 164 páginas do livro, Thaís fez uma extensa pesquisa que durou cerca de 2 anos. É um livro que conta a trajetória da música popular brasileira através da Rádio Record de São Paulo, pela qual eu sou apaixonada pela história, e que foi a quarta emissora a ser fundada em São Paulo, em 1928, mas que foi a pioneira na divulgação da música popular, porque até então as rádios eram... dedicavam suas programações à música erudita, que era muito ligada à elite, né? E o Dr. Paulo Machado de Carvalho, quando adquire a rádio a partir de 1931, populariza a música e os programas também de rádio. A paixão pelo veículo foi um estímulo que veio da família. Eu aprendi a gostar de rádio com a minha avó, né? Ela já colecionava discos, né? Ela chama Mercedes. Então eu cresci, ela mora na minha casa há muitos anos, então eu cresci ouvindo essas músicas e ouvindo rádio principalmente. Né? Então eu acho que foi uma coisa assim que passou por osmose, de avó para neta. Retratada nas páginas da obra, a cantora Leila Silva recorda a era de ouro da rádio. Que momento assim mais especial que você pode lembrar da sua carreira na época do rádio? Quando eu fui convidada para ser contratada pela Rádio Record, televisão na época, e da qual eu recebi, eu tenho 4 Roquete Pintos, né? Outros troféus também que eu conquistei como cantora, mas o meu início de canto comecei aqui em Santos. Rádio Clube, Rádio Atlântica, Rádio Cacique. Aí por aí eu fui, e da Rádio Clube eu parti para a gravadora. O presidente do Clube do Choro reconhece o trabalho da escritora, tanto que foi o autor do convite para o lançamento na cidade. Ela é muito jovem, né? E com essa cultura toda, ela está lançando um outro livro agora em São Paulo sobre a história do fado, entendeu? Ela é pesquisadora, ela é fuçadora mesmo, ela vai fundo, entende? E transforma isso em obra. E é muito bacana ver isso, não é? A jornalista aproveitou para fazer um panorama atual do rádio com a chegada da internet. Eu acho que a internet não acabou com o rádio, sim potencializou o rádio. Porque hoje você, através do seu computador na sua casa, você pode acessar rádios de outras emissoras, de outros países. E ele é importante como noticioso, principalmente, né? Claro, a música já não tem mais ao vivo, como era feito até 1958, 59. Mas eu acho que o rádio nunca vai morrer e continua sendo muito importante. A edição de hoje termina aqui. Pelo Santa Portal, você continua bem informado. Obrigado pela companhia, uma boa noite e até amanhã. Tchau.